Então, o balanceamento para ele funcionar de forma eficaz, ele precisa que o conjunto da moto esteja de forma regular. Como assim? Por exemplo, a roda ela não pode estar empenada, a suspensão ela precisa estar de forma regular, a calibragem do pneu precisa estar dentro das conformidades do fabricante. Então, assim como o balanceamento de chumbo para funcionar, o conjunto da moto precisa estar regular. O nosso também não é diferente. Então eu sempre gosto de falar que o nosso produto ele não é mágico, ele não é milagroso. Para que ele funcione, ele precisa que o conjunto esteja adequado, assim como o de chumbo.